Oi, pessoal, sou a Roseli Biolada, artesã da Pinguim, e hoje estou aqui no Armarinho São José para ensinar essa linda almofada para vocês com falsa trança, com fio para tapete da Pinguim. Não deixam de se inscrever no canal, ativem o sininho, deem um joinha, ou aliás, é só um joinha que vocês podem dar por pessoa, né? Mas se pudesse, eu ia pedir para vocês darem vários joinhas, mas compartilhar, vocês podem compartilhar bastante à vontade. Ok, meninas? Vamos lá para a aula? Pessoal, nós vamos usar 3 novelos para tapete da Pinguim, agulha de tricô número 8 e agulha para costura, ok? Pessoal, eu tirei o rótulo, daí nós vamos abrir, desfazer esse nó e enrolar formando essa bolinha, tá? Depois que formar essa bolinha, nós vamos começar o nosso tricô. O nosso ponto de hoje, ele é múltiplo de 10 mais 2. Isso significa que nós vamos colocar 10 mais 10 mais 10 mais 10 até a quantidade necessária e depois vamos colocar mais 2 pontos que será o nosso ponto de borda. Então, na almofada, nós temos 42 pontos, 10 para o ponto e 2 para o ponto de borda. Agora, eu vou ensinar para vocês, então, uma amostra do ponto, tá? Então, vou colocar somente 22 pontos para vocês aprenderem. E na almofada de vocês, vocês vão colocar a quantia que vocês precisarem. Essa almofada que eu usei no vídeo, nós temos 45 centímetros por 45, ok? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, aqui é só uma amostra do ponto, tá bom? Então, o nosso primeiro ponto será em tricô, que é o ponto de borda, mais 6 pontos em tricô, e 4 pontos em meia. Então, essa vai ser a nossa sequência. 6 tricô, 4 meia, 6 tricô, 4 meia, até o final da carreira. E vamos terminar com um ponto de borda, ok? O meu ponto de borda, eu faço tanto no direito quanto no avesso, eu faço em tricô, tá? Então, olha lá, repetindo a primeira carreira. Um ponto de borda, 6 pontos tricô, 4 meia. 6 tricô, 4 meia. Então, a sequência, 6 tricôs, 4 meia. O avesso, nós vamos acompanhar o ponto, ok, meninas? Aí, meninas, então fiz o avesso, eu acompanhei o ponto. A terceira carreira vai ser igual à primeira, ou seja, um tricô de borda, 6 pontos tricô, 4 meia, 6 tricô, 4 meia, até o final da carreira, ok? O último ponto sempre será tricô de borda. E o avesso, nós vamos acompanhar o ponto. Então, eu vou fazer a minha terceira carreira, vou fazer a quarta carreira acompanhando o ponto e mostro para vocês a quinta carreira, onde nós vamos fazer a mudança do nosso ponto, ok, meninas? Olha, meninas, como vai ficando o nosso desenho, tá? Então, ele vai ficar dessa forma. Agora, a nossa quinta carreira, nós vamos fazer todo em ponto meia. Então, sempre o primeiro e o último em ponto de borda, que é o nosso ponto em tricô. O restante da carreira em ponto meia. E o avesso, nós vamos acompanhar o ponto. Então, o nosso avesso, que será a sexta carreira, será em ponto tricô. Então, vou adiantar a quinta carreira, que é ponto meia. A sexta carreira, que será toda em tricô, e mostro para vocês a sétima carreira.
Olha aí, pessoal, está ficando dessa forma. Agora nós vamos mudar o ponto aqui. Então, a sétima e a nona carreira, sétima e nona, serão iguais. Um tricô de borda, opa, um tricô de borda, quatro pontos em tricô, quatro pontos em tricô, e agora a sequência da nossa carreira serão quatro pontos em meia, seis pontos em tricô, quatro pontos em meia, seis em tricô, e vamos terminar a carreira com dois tricôs, ok? Então, olha, repetindo, nós começamos a carreira com um tricô de borda, fazemos quatro tricô e depois nós vamos na sequência, que serão quatro pontos meia, seis tricô, quatro meia, seis tricô, e terminamos a carreira com quatro meia e dois tricô. Então, já fiz quatro meia, vou fazer dois, seis tricôs. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E agora, quatro pontos em meia. Então, quando chegar no final da carreira, olha, sobram três pontos. Dois serão em tricô, o último será em ponto de borda, ok? Então, essa foi a sétima carreira. Vamos na oitava, que será o nosso avesso, acompanhar o ponto. A nona, vamos acompanhar o ponto. A décima, também vamos acompanhar o ponto. E volto com vocês mostrando a décima primeira carreira, ok? Olha, meninas, vai dando essa impressão de que nós estamos fazendo trança, olha. E na realidade, nós nem estamos usando agulha de trança, nada, olha. Ele vai ficando assim, tá? Agora, a décima primeira carreira, meia, a décima segunda em tricô. Então, eu vou adiantar aqui a minha décima primeira, que é somente em ponto meia, a décima segunda, que é somente em ponto tricô, olha, vai formar isso aqui no avesso, ó. Tá? Vou adiantar, então, e mostro pra vocês a décima terceira carreira, ok, meninas? Pessoal, décima terceira carreira. A décima terceira carreira nós faremos um tricô de borda, dois pontos em tricô. E agora a sequência, ela será quatro meia, seis tricô, quatro meia, seis tricô, ok? Então vamos para a sequência. Quatro pontos em meia, seis pontos em tricô. E no final da carreira, nós teremos quatro pontos em meia, quatro pontos em tricô. Então, vocês vão fazer a sequência e no final vai sobrar quatro meia, seis pontos em tricô e um tricô de borda. Essa será a nossa décima terceira carreira. A décima quarta, que é o avesso, nós vamos acompanhar o ponto. A décima quinta, vamos acompanhar o ponto. A décima sexta, vamos acompanhar o ponto. E voltamos na décima sétima para mostrar para vocês como que nós vamos realizar a décima sétima, ok? Olha, meninas, vai ficando dessa forma. E agora nós vamos fazer a décima sétima carreira em ponto meia. E a décima oitava, que é o nosso avesso, em ponto tricô, para formar essas duas carreirinhas aqui, tá? Então, décima sétima, ponto meia e décima oitava em ponto tricô, ok, meninas? Agora, meninas, a nossa décima nona carreira. Nós iremos fazer um tricô de borda e uma sequência de quatro meia, seis tricô, quatro meia, seis tricô, até o final da carreira, ok? Então, olha lá, um tricô de borda, quatro pontos em meia, quatro
6 pontos em tricô. Então, olha lá, 4, 6 e 6 pontos em tricô. E vamos terminar com 6 tricôs e um ponto de borda. A 21ª vai ser igual e o avesso sempre acompanhando o ponto e voltamos na 23ª, ok? Pessoal, estamos agora na 23ª carreira. 23ª, todos os pontos em meia e 24ª, todos os pontos em tricô, ok? Olha, meninas, como ela vai dando uma impressão de que ela está trançada e na realidade não está. Então vamos lá. Carreira de número 25, nós iremos fazer um tricô de borda, dois pontos em meia e agora a sequência será 6 tricôs, 4 meias, 6 tricôs, 4 meias, ok? Então essa vai ser a nossa sequência. O início vai ser um tricô de borda, 2 meias. A sequência, 6 tricôs e 4 meias. Então vamos fazer aqui a sequência. 6 tricôs, 4 meias. Quando vocês chegarem no final da carreira, olha lá, 6 tricôs. E no final sobram 3 pontos. 2 pontos serão em meia, o último ponto vai ser o tricô de borda, ok? Avesso, nós vamos acompanhar o ponto. A 27ª, carreira de número 27, nós vamos acompanhar o ponto. A carreira de número 28 é a carreira do avesso, também acompanhar o ponto, ok? Volto com vocês na carreira de número 29. Olha aí, pessoal. Agora a nossa carreira de número 29 vai ser toda em meia e a carreira de número 30 em tricô, ok? Olha, meninas. Terminamos a carreira de número 30 e agora nós vamos lá na primeira carreirinha, onde nós fizemos 6 tricô, 4 e meia e vamos repetir o desenho novamente, tá? E eu quero mostrar para vocês, eu não sei se eu vou conseguir mostrar, mas eu quero mostrar para vocês como que eu faço para saber a quantidade de pontos que eu coloco para fazer uma almofada. Tá? Eu faço uma amostrinha, claro que não vou fazer desse tamanho, né? Mas olha, é só vocês irem colocando na almofada, olha. Por exemplo, essa amostra nossa, nós temos 20 pontos mais 2, né? Já que o múltiplo da nossa receita é de 10. Então, olha lá, eu coloco assim, olha. Aqui deu 20 mais 20 e olha, é dessa forma que eu coloco para medir, tá? Para saber a quantidade. Então, para essa almofada de 45 por 45, eu coloquei 42 pontos na agulha e trabalhei, tá? Para fazer a almofada. Então, eu fiz as duas partes e agora nós vamos costurar. Eu pego direito com direito. Deixa eu só procurar onde eu coloquei a minha agulha de costura. Olha, coloco o fio na agulha e vou costurar em ponto atrás. O ponto atrás, você coloca a agulha no primeiro pontinho, joga lá na frente, olha. E volta com ele lá no primeiro pontinho e joga para frente, tá? Sempre você vai jogar para frente e voltar para trás, por isso chama ponto atrás, ó. Jogou na frente, pá, tem um nó aqui me atrapalhando, jogou na frente,
volta para trás. E nós vamos fechar três lados dessa forma, ok? Olha, pessoal, costurei os três lados, desvirei, aí vocês ajeitam aqui, olha, os cantinhos. Aqui na nossa abertura, quem quiser colocar zíper, fique à vontade. É só pegar uma linha de 100% poliéster, o zíper e pregar à mão mesmo, tá? Bom, se vocês têm máquina, também pode pregar o zíper à máquina. O que nós vamos fazer? Colocar a almofada. E agora vai sair um pouco de foco, mas vocês têm um pouco mais de paciência, porque a almofada é grande, tá? Então, vocês coloquem a almofada e ajeitem ela principalmente nos cantinhos, tá bom? Ajeitou? Eu gosto de pegar a minha linha, a minha agulha e costurar aqui na almofada. Por que que eu não coloco o zíper? Porque eu acho isso aqui mais prático. Se vocês forem fazer para venda, isso aqui é muito mais prático. E outra, a almofada ela é lavável. Então, não tem problema. Olha, e vocês vão fazer esse movimento aqui com a agulha. Tipo, pega pontinho, peguei aqui e pego lá, olha. Tá? E nós vamos fechar toda a nossa almofada dessa maneira, tá? E vocês podem entregar assim para cliente, a não ser que a cliente queira com zíper, aí vocês colocam zíper, tá? Mas é só fazer a costura aqui, quando a cliente precisar lavar, só lavar toda. E olha aí que efeito bonito que deu na nossa almofada. É, pessoal, o ponto usado nessa almofada, ele é bem versátil. Então, vocês podem fazer almofada com fio para tapete. Vocês podem fazer peseira com esse mesmo ponto, usando para tapete. Vocês podem fazer aqueles quadradinhos, blanket, para fotógrafas de newborn, vocês podem fazer aquele quadradinho. E vocês também podem aproveitar já esse fio para fazer o gorrinho, para fazer já vender o blanket e o gorrinho com para-tapete, ok? É, com um ponto também, já usando outros fios da Pinguim, vocês podem fazer blusas, casaquinhos para bebê. Então, esse ponto assim, ele é maravilhoso, tá? Todo o material usado nesse vídeo, vocês encontram no site do Armarinho, www.armarinhosaojose.com.br. Não se esqueçam de inscrever no canal e dar um joinha, ok? Compartilhem muito esse vídeo. E beijinhos para todas. Até o próximo.